Boa jogada agora do Julimar, abriu, ele arrisca! E que defesa do Maranhão, foi buscar o goleiro do Vasco! Com o Emerson, tem gente na área, tá pedindo o Figueiredo. Chegaram quatro, cruzamento, a cabeçada pra fora! É, o MT acabou ficando no chão. Não deu certo a jogada e agora o Jajá vai explorar esse espaço. Tem a chance do empate, entrou na área, bateu e o Maranhão fez a defesa. O Vasco tem a bola, Jajá, Rafaela Potter, porque vem o Vasco no contra-ataque. Vem Arthur, vem pra cima da marcação, tirou o primeiro, tirou o segundo, rolou do outro lado. Chega o Vasco com o Emerson, a bola desviada! Gol! Vasco! O Vasco aumenta a vantagem com o Emerson no contra-ataque rápido, no contra-ataque preciso. O Vasco chega ao segundo gol. 22 minutos do primeiro tempo, praticamente todo o time do Atlético Paranaense foi para a área. Olha como o MT foi rápido, tocou aqui para o Arthur. Com muita calma, ele viu a entrada do Emerson lá do outro lado. Olha como o Emerson tem tempo de dominar, ele chuta, a bola ainda desvia. Mas está lá o Riquelme, né? Vamos lá. E vem de novo o Vasco, está fim de jogo, o Arthur rolou para o MT, abriu, ele chuta, a bola passa com perigo. Vinícius Mingotti com velocidade tenta dar a resposta, o time paranaense em linha de fundo, o cruzamento vai chegar aqui do outro lado, vem Jajá de cabeça, gol do Atlético, diminui o Furacão aos 31 minutos do primeiro tempo, gol de cabeça do Jajá, jogador que estava com a seleção brasileira e prova que tem muito talento mais uma vez. Olha como o JP acompanha a trajetória da bola e o Jajá sobe com liberdade, cabeçada para vencer o goleiro Maranhão. O Atlético vem definitivamente para o jogo. Tentou enfrentar a marcação do Arthur, não passou no primeiro momento, passou na segunda. Boa jogada, vem cruzamento, desvio, gol do Atlético, Vinícius Mingotti empata o jogo aos 36 do primeiro tempo. Reação do Atlético em 5 minutos. Mais uma vez, o Atlético chega ao segundo gol. O primeiro veio aos 31. E o Vinícius Mingotti empata aos 36. Mais uma vez, como ele se antecipa, o Yuri. Olha, tem dois escapando aqui, hein? Tá pedindo o Marcondes dentro da área. O lançamento vem aqui do outro lado pro João Pedro. Ele ganha, disputa e bate. Gol do Vasco! 45 minutos do primeiro tempo. João Pedro recoloca o Vasco na frente. No final do primeiro tempo, o João Pedro acreditou na jogada, ganhou do William Jesus. O William Jesus tentou dominar o peito, mas ele não viu o João Pedro chegando. E o João Pedro, rápido, esperto, bateu na saída do Leonardo Link para recolocar o Vasco na frente. 3-2 Vasco. Mas o Link tá precisando de uns amigos ali na defesa, né? Vem o Atlético de novo, aí o Pierre. O Vasco ganha mais uma. Olha como o Vasco, quando vem para o contra-ataque, vem em bloco. São 5 contra 4. MT recebe de volta. Mas o Atlético chegou. O passe é bom dentro da área e o jogo está parado. João Mercado, boa bola. Vem o Atlético, a chance do empate. Salvou o Maranhão. Encarou a marcação. Vai cair fora da área. Raimar chuta. Maranhão defende. Escanteio agora do outro lado, vem aí o levantamento aberto, a cabeçada, gol do Atlético! João Mercado empata o jogo e é um gol com sotaque portenho, gol do equatoriano, mais uma vez, o Vasco vinha levando vantagem nas jogadas aéreas e o João Mercado subiu entre o JP Galvão e entre o Yuri. Dessa vez eles só olharam e o João Mercado cabeceou forte para empatar o jogo. 45 minutos do segundo tempo. Atlético 3, Vasco 3. Entrou muito bem o equatoriano pelo lado direito, driblou, criou várias chances e agora no escanteio, né? Livre, né? Dentro da... Escanteio agora do outro lado, vem aí o levantamento aberto, a cabeçada, gol! Do Atlético! João Mercado empata o jogo! E é um gol com sotaque portenho, gol do equatoriano! Mais uma vez, o Vasco vinha levando vantagem nas jogadas aéreas e o João Mercado subiu
entre o JP Galvão e entre o Yuri. Dessa vez eles só olharam e o Joe Mercado cabeceou forte para empatar o jogo. 45 minutos do segundo tempo. Atlético 3, Vasco 3.